Hey Alex, congratulations. Thank you, Shama. Shama. Okay, Alex, uh, Essa foi a luta mais difícil. Você já tem derrota, mas essa pareceu bem brutal. É, essa luta foi muito difícil, né? Pô, ali no hoje foi muito difícil, mas eu acho que o mais difícil mesmo foi a minha preparação para essa luta. Muitos muitos não. Na verdade, só a minha equipe sabe tudo que que eu passei né? quando marcaram essa luta para mim eu estava no Brasil e tive dificuldade de voltar para os Estados Unidos deu um, um problema no meu visto fiquei todos os dias no consulado para ver se meu visto estava pronto né? e eles não mandavam um e-mail para mim então pô, faltando um mês para a luta saiu eu, saiu meu visto depois eu voltei para os Estados Unidos mas já si voltando um pouquinho eu já estava doente a imunidade caiu, febre, dor de garganta, tive que tomar é, antibiótico por cinco dias, é, depois consegui fazer a viagem, estava ruim, tem até vídeo mesmo, eu, eu mostrando como que eu estava mal, depois eu, eu falei no vídeo até, se eu, se eu, ganhar, se eu ganhar a luta, porque eu sei, não sei o que acontece, mas se eu ganhar a luta, eu, eu posso mostrar esse vídeo, se eu perder, ninguém iria ver esse vídeo, depois eu vou mostrar para vocês, ver como, a, a minha cara, como que estava, então eu voltei para os Estados Unidos, fiquei uma semana em Canérica, que depois vim para cá três semanas antes. Cheguei aqui altitude, minha garganta começou a inflamar de novo, fui para o médico, uh, tive que tomar um antibiótico por mais cinco dias. Depois, ah, voltando no Brasil, eu tinha machucado minha costela, uma, uma lesão que um ano atrás eu tive, eu tive uma, um, um pouco mais de um ano, uma, meio que uma fratura, né? E agora é, aconteceu uma, uma inflamação da cartilagem que quem já passou por isso sabe que é ruim né? então voltei para os Estados Unidos vim para minha preparação aqui estava muito difícil altitude e pô é, rompi o ligamento do dedinho também né? o mesmo dedo que eu quebrei né? essa vez não foi osso foi ligamento então passei por muitas coisas né se fala perguntar para mim o é difícil lógico a luta foi muito difícil mas acho que o que eu passei fora da luta para chegar aqui e ainda dar esse show né? é, pô, Uh, today. yeah, the fight was really tough, but but only my team really knows how tough this camp was. I went through a lot of stuff that nobody really knows about, so I was in Brazil uh, about over a month ago. I had some problems with my visa. I was going over to the consulate every single day trying to see if my password was ready uh, to be picked up. Finally made it back to the u s um, spent about a week in Connecticut. Been here for three weeks. In that meantime, uh, I, I was on antibiotics. I had a fever, my, I had a bad throat, and um, a lot of things happened. Also, going back when I was in Brazil, I hurt my rib. It was an injury that I had about a year ago, and uh, it, it came back. So, that was also something that I was dealing with. And then when I came here, uh, my throat was still bad. I uh, went to the doctor. Had another round of antibiotics. Um, I even recorded a video at the time that you know I, I say in the video that I would show it if I won, um, so we can put that out at some point. But you know I went through a lot, and uh, also the ligament in my toe that, that was hurt for UFC 300 that came back. So there's a lot of things that I went through in this camp, and you know the, the tough. It was a tough fight, but it was a tough lead up to this fight, and I actually feel really proud of myself at this moment. Is it more satisfying given everything you've gone through to win a fight like that as opposed to, you know, going in reasonably healthy and, and just performing like a superstar? You had a lot of adversity and you, and you stepped up. Does that make it more satisfying? É mais satisfatório vencer a luta depois de tudo isso que você passou e em vez de ser todas as lutas que você teve recentemente assim, tudo é, que você superou. É um pouco, é um pouco, mas eu uh eu sinceramente eu prefiro não passar pelo que eu passei porque além do, do a gente sofre com o físico mas a mente a gente sofre muito se não estiver bem preparado é, as coisas não, não acontecem da da melhor maneira yeah a little bit but I honestly rather not go through everything that I went through because you know the the body suffers you suffer physically but but the mind is really what what Really suffers in these cases, so I'd rather not have to go through that. Is that the fact that you can overcome that and go through that? Is that telling us that your mind is your greatest asset? As good as you are physically, is your ability to focus on your job and block out all the other stuff your greatest asset? O fato de você ter passado por tudo isso mostra que a tua mente é, é o, a maior carro forte, assim, a maior coisa que você tem é a sua mente mesmo poder superar as coisas. Não, com certeza, né? Mas eu, pô, eu coloquei o meu corpo ali, em, sabe, vim para altitude três semanas antes, mesmo doente, né? E eu quis meio que ver como que eu iria me comportar aqui, mesmo com tudo que eu passei. Eu estava, pô, tava bem nos treinos ainda, né? Eu imagino se, pô, se, eu tivesse bem, não tivesse tomado duas vezes antibiótico, eu acho que, pô, eu estaria voando hoje. Mas graças a Deus deu tudo certo, né? E estou muito feliz. For sure, but my body uh, did go through a lot. You know, I've been out here for three weeks, adjusting to the altitude and and just kind of testing myself with all this stuff. Um, you know, but I, I think if I hadn't had to take two rounds of antibiotics, then I would have just taken off tonight. And last question, you know, you, you have been so active, the most active major fighter in the UFC. Given how beat up your body is and everything that you've gone through, do you think you need to you're playing with fire if you continue to fight this often? And do you think you need to maybe step back just so that you're reasonably I know no fighter is fully healthy, but so you're reasonably healthy next time? Dos grandes nomes do UFC, você é o mais ativo no momento, né? Você acha que depois de tudo que você tem passado fisicamente e tal, você precisa dar um break para recuperar? Você acha que é um risco que você está fazendo? Eu acho que sim, tem que dar uma, dar uma maneirada aí, como eu falei, pô eu tenho 37 anos, eu queria aproveitar o máximo, mas pô a gente sabe que tem os limites, eu acho que também estou forçando bastante o meu corpo, né? então agora a gente tem alguns trabalhos já para fazer, a gente vai para México, Malta, é, Coreia, é tudo é trabalho e depois vou tirar uns dias em Bali, junto com o meu empresário, o Joinha tá ali, dar uma descansada, né, Joinha? Yeah, for Levar sure. Ed junto. Yeah, for sure. You know, it's it's a lot. I think that uh, there is a limit. I want to push myself as much as I can. I'm 37, and I want to take advantage of time. But I do need to take a break. Uh, I have some commitments in Mexico, in Korea, in Malta, and I'm gonna go hang out with, with George in Bali, with my manager. And we're gonna take Ed, and you know, I need to take some time off. Drenando, hein? But I'm gonna be training.

Yeah, you know, it was in the game plan but, you know, it happens. The broadcast seemed to think that him being a southpaw threw you off a little bit because you couldn't hit him with the the outside leg kicks uh early to and then eventually you figured it out. Was that true and, or did had you prepared for the southpaw and you were ready for whatever he had? Os comentaristas estavam falando que por ele ser canhoto você não estava conseguindo acertar aquele chute na perna, mas depois você conseguiu pegar ali, isso é uma coisa que você foi ajustando ou já fazia parte da estratégia? Não, acho que eu consegui pegar, né? acho que foi tudo planejado foi dentro do, do planejado, né? pegar aquela perna da frente dele, né pô, geralmente, geralmente não, pô, eu sou destro, vou chutar a perna, a perna no caso a esquerda dele, pô, seria me aproximar muito dele ali, então eu queria só chutar ali na mãe ali, para sair rápido do golpe, foi o que, pô, se vocês verem, foi o que aconteceu. Lógico, a gente erra, e um golpe ou outro pegava, até um, tem um golpe que eu... nem sei que momento que foi, mas vou assistir o video depois, vou ver. No, that was all in the game plan, you know. Obviously, uh, I'm an orthodox, I have an orthodox stance, so I would kick his left leg, but you know, it was all part of the plan, and we started landing those shots, and you know, sometimes it happens, sometimes you miss. Obviously, a lot of the narrative coming into this was his explosiveness and his speed, uh, but to actually be in there and feel it, was he faster than you thought after watching his tape and then feeling him, his speed in there? Todo mundo tá falando da velocidade dele e tá, tal, entrando nessa luta. O que, que você achou da velocidade? Você achou que ele era mais rápido? Uh, eu achei que era mais rápido, né? mas eu acho que, pô, tem esse lance de altitude, adrenalina. Pô, acho que antes da luta, se você não estiver bem ali é, mentalmente, pô, você já dá um, tem um desgaste maior. Mas acho que foi toda dentro da, da estratégia ali, de fazer ele errar, de chutar ali, um pouquinho longe, fazer ele jogar os golpes fortes. Yeah, it was it was basically everything planned. You know, my I wanted to land those those kicks, I wanted to make him come forward and and he landed some shots, but it was all within uh, our planning. And then the last one for me, those shots you were talking about, I think he ducked a head kick and then

eu acho que foi alguma coisa girando ali, não sei. Meio que de, de costas ou de lado ali, não lembro. Eu lembro. Eu senti. Eu senti. Hi Alex. Mas é que, é, é o que eu falei em algumas entrevistas. É, as pessoas estão tão acostumadas, isso aconteceu muito no kickboxing. Acostumado de ver ali batendo, batendo, por sempre saiu com a cara limpa. Então, quando tem alguma marca ou sente algum golpe, as pessoas ficam pô, abismada. Mas isso é uma coisa comum. É, isso é faz parte da luta. Mas as pessoas não estão acostumadas a ver acontecer isso comigo. E quando vê, fica todo mundo assustado. I used to say this in my kickboxing career. You know, everyone gets really worried and, and shocked when they see me with marks in my face. They're not used to seeing me getting hit and, and having showing the marks of the fight. But, you know, th this is what happens. Alex. Um Jamal Hill foi visto chorando após a luta. Parece que ele está impondo que a luta foi aborrecida. Estou curiosa se você pode responder a isso. Tem um vídeo do Jamal Hill bocejando depois da luta, como se... Dizendo que a luta foi chata. O que você que acha? Quem? Não entendi. O Jamal Hill, tem um vídeo dele aqui na arena, tipo, bocejando... Como se a luta fosse chata. Ah... Tá bom. É, pior que é mesmo. Acho que ele acabou de acordar do 300. Yeah, maybe he just woke up from UFC 300. <laughs> Alex, over here. Alex, over here in the back on the right. Um, you, it was it was reported that you had brought Sean Strickland into your camp. I spoke with Clearl earlier in the week ahead of the fight, and I asked him why uh, he thought you would bring him in. Was it some gamesmanship on your part since they had some beef? Um, when he he responded with a one word answer. He just said wrestling. Obviamente, Khalil nunca tentou fazer takedown. Você esperava um plano de jogo diferente dele? É por que você trouxe o Sean para o seu campo? Muito foi falado de você trazer o Shawn aí e tal. E o Khalil falou que só tinha uma razão, que era o wrestling. Qual era a razão por trás de trazer o Strickland para cá? Bom, experiência, né? O Shawn Strickland, pô, a gente... Pô, o cara sai, pô, vem a altitude, né? Pô, a gente fez, pô, treino duro, entendeu? Não é qualquer um que tem a coragem desse cara não, entendeu? Na preparação lógico que ele não sabia as condições que eu estava, mas ele pô, já lutou comigo e pô a gente fez treinos depois. Não é todo mundo que tem essa coragem. Pô, eu tiro o chapéu para esse cara, entendeu? Ele é um pô, é um cara, é um guerreiro e agradeço aí por ele ter saído da casa dele, né, ter deixado o pessoal dele vindo para cá para ficar essa semana comigo. É, pô, com certeza faz parte aí desse cinturão aqui. Agradeço muito. Obrigado, Strieger. it was because of his experience you know not many people would be willing to come out here in altitude and, and to train with me and you know we fought before and we train really hard and he's always game so you know i have to thank him for that he, we, he spent a week here with me and definitely this belt uh, part of that is due to him as well alex right over here over the course of your ufc career you've surrounded yourself with great people great coaches Connecticut. Você se rodeou de, por, pessoas ótimas lá em Connecticut, né? na, na sua carreira do UFC, O que que significa poder levar esse cinturão de volta para lá? Não, significa muito, né? Muitas pessoas ali desde quando eu cheguei me ajudando, é me orientando, pô, Glover, <laughs> Glover, pô, primeiro ali Porra, a gente com essa nossa amizade que, porra, mudou muito a minha vida. Tenho que agradecer muito, né, ele. É, meus empresários também, pô, Joinha ali, ó, que porra, fez esse contato, esse contato, foi, porra, foi o melhor contato, a melhor coisa que o Joinha fez é, pô, na minha vida. Pô, obrigado Joinha, obrigado Glover, é isso. Yeah, there's a lot of people out there supporting me and helping me. Obviously starting off with Glover, you know, he's the the reason for all of this. He, he's You know, supported me a lot, and you know he, he's he's responsible for a lot of this, and also George, my manager, who's the one that put us in contact and and brought us together. So, yeah, that that changed my life. And last, for me, people say that the sport of MMA has never seen anyone like you. When you you look at all the things that people say, and I've honestly, you haven't been in the UFC as long as other fighters. How much pride do you take in? the name you've made for yourself but also the fan base that you've built in such a short amount of time. As pessoas estão falando que ninguém nunca fez isso no MMA que você está falando, o que você está tá fazendo, não tem tantas lutas no UFC e você, porra, já conquistou tanta coisa. Qual o orgulho que você tem disso? Bom, eu tenho muito orgulho, né? Acho que trabalhei muito para isso, né? Não não só quando eu, eu cheguei no UFC, né, mas por quando eu tava lá no amador. Eu sempre tive a mesma, eu sempre tive a mesma dedicação que eu tenho hoje para estar tá disputando o cinturão. Eu acho que isso é o grande diferencial. Você pô, não saber onde você vai chegar, é, o que, que vai acontecer e você manter o foco foi o que eu fiz, né? E as coisas veio mudando e quando chegou, né? Pô, sendo bem remunerado com todo esse é glamour eu diria, pô, antiga aqui, a galera quer, pô, te agradar, tipo, pô, pô, deixa um carro pô bacana para você, pô, quer, quer te levar no restaurante bacana, é, pô, eu acho isso pô muito legal, um bom resultado no meu trabalho. Yeah, I'm really proud of all of that. You know, it's it's a testament to how you know when you keep your discipline and when you keep believing in yourself and doing everything correctly. You know, I've been having the same discipline since I was an amateur. And, you know, at a time when you didn't know what we we're going to get, what what money you're going to make, how far you're going to go. And, you know, now uh, here I am and, you know, in this glamour in the UFC and, you know, making money with all these people around. And, you know, people lend me their nice cars to drive. People want to take me out to dinner in nice places. So, yeah, I'm proud of, of how far I've come. Alex, over here to your left. Conor McGregor posted a video of himself saying "Chama" after he won the fight, and he was really calling out for you to make a call for heavyweight in the post-fight interview with Joe Rogan. What do you make of that? And do you think a move up to heavyweight would be the next major step in your continued elevation and in stardom inside the company and just in, in the world? O McGregor postou um vídeo falando "Chama" e ficou falando que você devia pedir por uma luta no, no peso pesado. O que que você acha de, de da esse passo? Acho que é natural é o, é o que você vai fazer. Bom, eu, eu pedi isso já antes, né, mas, cara, agora em cima ali o te falou, pô, tá muito orgulhoso, que, pô, vai cuidar de mim. E, bom, se ele vai cuidar, quer me agradar, pô, e eu já pedi uma luta no peso pesado, eu acho que seria uma forma muito bacana aí de me agradar. Mas acho que tudo no seu tempo, vamos ver o que acontece, mas é isso. Uh, I've called for that before, and you know Dana came in there and, and was very happy, and, and he said he was going to take care of me. And I, I think that you know, if, if the UFC wants to please me, I think maybe a fight at heavyweight one day would be something that uh, would really please me. Bartowens Alex, uh, you won here last summer in Utah, and then you've been on a tear since. Won tonight. Is it safe to assume that you like fighting in Utah? Você lutou no ano passado aqui em Utah e desde então, pô, não, não tem como te parar, né? Você pode dizer que você gosta de lutar aqui? Eu gosto de lutar, eu gosto de lutar em todo lugar. É... Aqui foi também, foi muito difícil a luta, né, com... foi com o Blahovic, né? onde estava tava com o meu menisco estourado, né, meses antes, não treinei direito também. Depois, pô, eu lutei com o Gilles Prohaska, eu até falei isso em algumas entrevistas que eu estava ali pô, na hora que o árbitro veio para separar depois ali que eu dei lá cotovelada nele ele sentiu eu fui cair ali na montada e pô e o árbitro pô entrou no meio e eu se você vê no vídeo ali eu é, eu teria que faz todo sentido eu cair com a perna direita ali mas eu eu ali a perna direita cair com a perna esquerda e fiz um rolamento para não cair de mau jeito então assim foram lutas difíceis essas duas lutas para mim é, mas depois eu fiz minha cirurgia no meu joelho, pô, ninguém sabe disso. Uh, e pô, depois voltei e agora eu me sinto bem, mas sempre acontece algumas, alguma coisa. Eu acho que é, tem que acontecer, não sei. I like fighting anywhere, but you know, I've had two very tough fights here. Uh my fight last year was super tough, my meniscus was blown and, you know, it went to a decision and then I fought Yuri and you can I, I was talking about this the other day and you know you can see that at the end of the year if i should have put my weight on one leg but i kind of rolled forward to avoid messing up my knee even more and then i had surgery which is something that most people don't even know but you know there's always something you know it, it almost feels like that's a part of it Enquanto isso, meu fisioterapeuta, Cauê, tá conhecendo o mundo. and in the meantime my physical therapist Cauê, is getting to see the world chama